ele é uma criança que a gente cuidou muito da alimentação dele, de colocar ele em esporte, desde pequenininho, exatamente para ter uma vida o mais saudável possível. Daí, num exame de rotina, ele estava com 10 anos, não tinha percebido nada de anormal até então. Daí deu tempo do exame, tudo bem. Daí eu estava no trabalho um dia, e lembrei que o resultado ficava pronto, abri o resultado do exame e a glicemia dele 300. Fiquei meio assustada, mas não tinha noção do que era. Daí liguei para a pediatra dele, ela já pediu para eu levar ele imediatamente para o hospital. Eu fiquei meio desesperada, porque eu falei: caramba, como assim? Imediatamente para o hospital? Ele estava ótimo. O médico que estava lá de plantão, inclusive, era um endocrinologista. Eu não sabia o que era diabetes tipo 1, diabetes tipo 2. Na minha concepção, diabetes era uma doença de obeso, de gente mais velha, enfim. Dali para frente, a gente conheceu um outro mundo, que criança também fica diabética, é um pouco diferente. Na diabetes do tipo que o Caio tem, que é o tipo 1, o organismo dele criou anticorpos que mataram as células que fabricam a insulina no corpo. Então, é uma doença autoimune e, como o próprio médico disse, ninguém, nada podia ter evitado e nada causou, porque as doenças autoimunes são desse jeito. O médico comentou que a internação era muito mais pra gente, pra mim e pro pai, do que pra ele em si, porque ele estava bem. Mas a gente só podia sair de lá seguro para aplicar insulina nele. O cara encarou isso muito numa boa. A pergunta que ele fez para o médico: eu vou poder jogar bola? O médico falou assim: você deve jogar bola. Ele falou: então, de boa. Foi assim que ele reagiu. Caio começou a jogar cedo, né? Praticamente na quadra que nós moramos, lá no prédio que nós moramos, que eu e ele nós começamos a dar os primeiros toques, vai, chute, chutar de esquerda, direita, e ele começou a pegar gosto. Ele gosta de tocar, ele gosta de fazer jogada, ele chuta bem, ele tem uma visão diferente. E aonde ele estava não tinha essa orientação. Porque eu falei: ele precisa ser orientado. Eu falo para ele, eu falava muito para ele, né, Caio? A gente conversa bastante, mas precisa ter o técnico, a parte técnica dele aprimorada, né? E aí eu sempre passo aqui e eu falei: eu vou colocar ele no Palmeiras. Aí eu vim, conversei com o pessoal, fui muito bem atendido, tudo. E ele começou. O primeiro dia ele ficou meio tímido, o segundo já começou a se soltar, no terceiro já começou a dar umas pancadas pro gol. E nos intervalos a gente tá sempre medindo, hidratando, sempre com água, né? Então, assim, a gente tenta fazer o melhor que a gente tem conhecimento hoje, né? Se um dia ele chegar a ser um jogador, talvez vão ter outros profissionais que vão cuidar dessa parte para ele, né? E isso daí não vai impedir nada. E a gente tinha esse medo dele ter, assim, cortado essa relação dele com o futebol, né? Então ele falou: não, pode ficar tranquilo que eu tenho vários pacientes que têm a doença e é alto rendimento. Paciente de triatleta, que é um rendimento já mais, né, uma casa assim, acho que é o top, né? Então ele falou: pode ficar tranquilo que isso daí não vai atrapalhar em nada a vida dele. Cara, toda vez que eu jogo futebol parece que eu só foco no futebol, esqueço tudo. Tudo. E daí, não, parece que eu não tenho diabetes. Eu me sinto bem jogando bola mesmo, sabe? Parece que, sei lá, muito bom. Não sei se ele lembra, mas ele comentou uma vez comigo
que se ele virasse um jogador profissional de futebol, ele ia querer fazer alguma coisa ligada a diabetes. De diabético. Pra ser exemplo, pra ajudar. Ah, porque tem pessoas que têm diabetes que não. Que o aparelhinho que eu uso é caro. E tem pessoas que não têm condição de comprar, que só fura o dedo. E daí eu queria, tipo, disponibilizar o aparelho para as pessoas menos favorecidas. Porque é difícil ficar furando o dedo toda hora. Quando eu furo o dedo, meu dedo fica roxo. E é isso. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você.